Se liga no barulho. Ó. Tá vendo? Manos, os arinhos desmontados estão aí. Não repara a sujeira. Que pneu você está ligado que suja mesmo, né? Bom, estamos aqui com essas rodinhas 14 no lugar. Só que já deu um problema, porque não sei que cargas d'água aconteceu que elas estão pegando aqui em algum lugar, tá? A missão de hoje é descobrir aonde que tá pegando esse bagulho aqui e resolver, né, velho? Porque não pode ficar fazendo barulho. Quando é esses trem de rodagem, faz muito barulho. Então bora arrumar. Vamos ver se eu consigo filmar pra vocês. Ó, toda segurança é pouco. Já meti o calço aqui, porque eu vou precisar trabalhar com freio de mão solto, carro engatado. Aí, precisa erguer, mas ergue, ó. Não tem problema não. Mete o macacão aqui, ó. Bora erguer o menino. Por quê? Eu sei que é nas rodas de trás que tá fazendo esse barulho. Já consegui identificar. Então, nosso calço tá ali. Vou erguer isso aqui. Girar a roda ali, ver se é um pneu que tá pegando, aonde que tá pegando. Tomar as providências cabíveis, né, família? Família, deixa eu mostrar um bagulho pra vocês. Se liga no barulho. Ó. Tá vendo? O pneu, a roda não tá pegando em nada. Esse barulho parece que é do cubo. Eu vou soltar os parafusos aqui pra ver se é porque o parafuso entrou demais ou não. Talvez seja, viu? Porque a outra roda, o parafuso é comprido e essa roda aqui o parafuso é mais curto. Eu vou fazer esse teste aqui, mas o barulho é esse que vocês viram aqui, ó. Isso aqui andando, filho, fica um trem assim, ó. Manos, montei a 17 aqui novamente pra testar, ó. E aparentemente sumiu o barulho, ó. Esse arrastar aí parece que é normal. Não é ele que é o problema, não. O problema é aquele nhec, nhec, nhec que tava fazendo. Eu acho que a questão mesmo é o anel centralizador, ó. Essa aqui, a 17, tem. Essa aqui não tem. Tá, o anel centralizador, ele dá mais um espacinho aqui no parafuso, tá? Isso faz com que o parafuso não pegue lá dentro do cubo. Aí no caso dessa aqui pega. E aqui não pega porque tem um anelzinho. Então usa anel centralizador sempre. Então, família, resumo da ópera. Ó, a diferença dos dois parafusos. O da esquerda é o modificado e o da direita é o original. Tá vendo a diferença do tamanho da rosca? Por a rosca do parafuso esquerdo ser maior, ele vai mais até o fundo. Aí chega lá no fundo do cubo, entendeu? Fala, manos, acabamos de chegar em casa. Como eu falei pra vocês, eu já consegui levar o parafuso que tava grande demais pra poder ir lá diminuir, né, dar um passo. Então agora vamos montar a roda pequenininha de volta no lugar daquela grande que a gente tá usando como quebra-galho e vamos ver se não vai pegar, tá? Bom, já estamos montando a outra rodinha pequena. Já nós vamos ver se ela vai fazer barulho. Mais um. Agora foi. Quer dizer, tá indo, né? E por último, e não menos importante, esse cara aqui. Manos, fazer com uma mão é difícil, então por favor me entendam se a filmagem não ficar lá essas coisas, viu? Por favor, me entendam. Eu sei que vocês vão entender porque vocês são umas ferinhas. Será que esse último foi ou tá meio torto? Foi, né? Foi, pegou rosca, foi. Então agora vamos apertar isso aqui. Dê a César o que é de César. Dê pro parafuso aquilo que é do parafuso. Vou pegar outra chave ali. Bora. Com a chave de outro tamanho aqui já. Então aqui, gente, como tá no macaco ainda, ó, aqui nós vamos dar só o apertinho fraco, só pra roda ficar no lugar. Aí a gente desce o carro e aperta com o carro no chão, tá? Bom, beleza, tá dado aí o nosso apertinho inicial. Manos, olha, acabou o barulho, ó.
E aqui tá o nosso teste final. Acabou o barulho, viu? O barulho desses parafusos estava pegando lá no fundo do cubo. Então, problema resolvido. Bora baixar o carro. Vocês estão achando que é fácil o resultado do vídeo de hoje? Suor, pai.